Boa noite, pessoal. Tudo bem? Satisfação encontrar com vocês aqui na sexta-feira, né? Professor Joilson, estatística, e hoje foi um pouquinho de probabilidade. Vamos dar continuidade àquela nossa probabilidade. Mas deixa eu dar boa noite a quem entrou aqui, né? Uns entraram com 1 hora de antecedência, não sei se confundiram o horário. De qualquer maneira, vamos dar boa noite, né? Boa noite à Mona Lisa, ao Wilton, à Rayane, parabéns, Alexina, boa noite. Silvio, boa noite. Elisália, boa noite. Sulamita, boa noite. Natália, boa noite. Seja bem-vinda. Senti sua falta na semana passada. Ederson, Alexina, já dei boa noite já. E o Edson Monteiro, tá bom? Muito bem-vindos. Nessa sexta-feira aí que tá uma sensação diferente, né? Por causa desse termo em inglês que foi criado, que é o lockdown, né? Boa noite, Luílton. Agora sim, Luílton. Boa noite, meu querido. Rodrigo Aguiar, a Juliana Araújo, né? Esse lockdown foi criado, que é um fechamento de Fortaleza, né? E a gente ficou preocupado, porque, por exemplo, eu estou dando aula agora, aqui em Guaiúba, né? Quando eu terminar, vou para Baturité, né? Espero que não tenha problema para me passar lá na PRE, mas estou seguindo daqui direitinho, certo? Então, vamos lá. Hoje a gente, há 15 dias atrás, faz tempo, que sexta-feira foi 1º de maio, a gente não se encontrou, infelizmente, né? Mas há 15 dias atrás a gente começou a trabalhar o que era espaço amostral, né? O que era um evento, e lançamos a probabilidade. Hoje eu vou esticar mais um pouquinho na probabilidade, porque a probabilidade é um assunto enorme, tá? Eu vou esticar mais um pouquinho na probabilidade, vou dar uns itens mais diferentes, né? Natália, eu sei, tudo bem. Tranquilo, o importante é que você está aqui hoje. A Cleide Paula, boa noite. A Juliane também. A Natália também já está tranquila aí. E aí, pessoal, a gente vai esticar um pouquinho mais nessa probabilidade, né? E quero que vocês fiquem atentos, porque eu vou revisar um pouquinho de conjuntos para depois falar na probabilidade propriamente dito, tá bom? E na hora que eu revisar conjuntos numéricos, que é fácil, porque ele vai interferir na probabilidade, a gente já começa com a probabilidade propriamente dita. Duas questõezinhas somente para a gente fazer o nosso vale negócio. Fique atentos. O vale negócio, a resposta vai aqui no chat, né? Eu lanço o vale negócio, espero você fazer, corrijo, mas eu quero a respostinha para eu botar aqui, anotar, fazendo as minhas anotações. E o resto, se houver necessidade, eu venho aqui para a lousa, dar mais uma explicaçãozinha, já estou no ponto aqui com os meus pincéis, que eu não posso largar. Mas os slides estão muito bem explicativos, estão muito bem tranquilos, tá bom? Então vamos lá. Sejam bem-vindos e vamos para a nossa probabilidade de hoje, tá bom? Eu quero deixar por enquanto só o slide. É a nossa aula 2 de probabilidade, porque 15 dias atrás nós tivemos uma aula 1. E eu quero começar trabalhando um pouquinho essa definição aí. Não precisa copiar, tá? Tem só uma outra coisa que precisa copiar, não precisa copiar agora, vou dividir a tela um pouquinho comigo, né? Ele diz assim: essa história do i ou o, o que é i ou na nossa matemática, tá? Tem no português, mas interessa na nossa matemática. Você quer beber um café ou refrigerante, tá? Se você quer beber ou uma coisa ou a outra, você faz a união, certo? Na nossa matemática é união, uma coisa é inclusivo, é uma coisa e a outra, tá certo? Os dois juntos, né? Ou uma coisa ou a outra, eu incluo. Tá? Agora, se eu usar o e, aí são juntos os dois. Se eu quero tomar café e refrigerante, aí eu estou fazendo uma interseção. Tá bom? Então, união de dois conjuntos é o zinho, e interseção é esse viradinho aqui. Tá bom? Vou até colocar aqui agora rapidinho. Não precisa copiar, mas só para efeito, né? Se eu tenho A desse jeito com B. Isso aqui significa união, tá? E se eu tenho assim, pessoal, A interseção B, isso significa intersecção. Isso aqui é uma matemáticazinha básica, mas eu vou precisar para hoje, para a gente poder trabalhar, para a gente poder trabalhar a nossa probabilidade de hoje, tá bom? Muito bem, vamos voltar para o slide, que é no slide que a gente ganha mais, tá? Eu tenho aí essas combinações de eventos que eu queria que vocês ficassem atentos, né? Esse primeiro união, o nome já diz, ó, A união B. A interseção é o que está no meio, tá vendo, ó? É o que tem num conjunto e no outro ao mesmo tempo.
Eventos mutuamente exclusivos é que eles não têm interseção, ou seja, a interseção deles é vazia, tá bom? Complementar de A, que é o A barra, é o que falta o A para ficar igual ao conjunto total, tá? Complementar de A em relação a B, pode olhar aí, ó, é o que falta no A para ficar igual ao B. E complementar de B é o que falta no B para ficar em relação a todo mundo. Tá bom? Mas a gente não vai trabalhar muito complementar, não. Nós vamos trabalhar a união, a interseção e os eventos mutuamente exclusivos. Tá certo? Muito bem. Na minha aqui tá piscando direto, sabe? No meu computador aqui fica todo piscando, mas acho que é só um problema no meu. Tá certo? Não, Wilton. A união é ou e a interseção é i. Ou uma coisa ou a outra. E a interseção é e, né? Eu vou para o trabalho de sapato e meia, né? Eu vou com as duas coisas juntas, a interseção, certo, Wilton? E a união, eu vou de sapato ou sandália, né? Ou uma coisa ou a outra, certo? Mas na matemática eu vou uni-los. Agora, a interseção, eles estão juntos, é o mesmo valor, é como se fosse na matemática o mesmo valor, tá certo? Tá bom, vou explicar de novo. Vamos lá. Deixa eu voltar aqui. Eu vou mostrar aqui um exemplo de uma coisa que é união ou uma coisa que é interseção, tá? Diz assim, ó, para poder eu explicar de novo. Suponhamos o lançamento de um dado, tá? Eu lancei um dado, um dadozinho, aqueles números que tem de 1 a 6, tá? Aí tem dois eventos. Há 15 dias atrás eu falei o que era evento. A ocorre um número ímpar e B ocorre um número primo. Aí eu vou já explicar o que é número primo. O que é número primo? É aquele que possui dois divisores. Aí do ladinho eu coloquei de verde o que são os números primos. Ó. Quem são os números primos? O 2 é primo, o 3 é primo, o 4 tem 3 divisores, o 12 tem um monte de divisores, 6 não é primo, e o 1 também não é primo, porque ele só tem um divisor. Então, primo só tem 2 divisores, tá? Então, os números primos. E o número ímpar, todo mundo sabe o que é número ímpar, né? Então, na primeira coisa, ele perguntou assim, ó, escreva os conjuntos que representam o espaço amostral. Ora, se eu lanço um dado, quais são as possibilidades que pode aparecer em eu lançar um dado? O 1, o 2, o 3, o 4, o 5 e o 6. Beleza, né? Eu lanço um dado, só pode aparecer essas 6 possibilidades. No exemplo B, tem um evento A. O que é o evento A, pessoal? Ocorreu um número ímpar. Quem são os números ímpares de 1 a 6? O 1, o 3 e o 5. Beleza, né? No item C, o evento B. O que é o evento B? Ocorre um número primo. Que é o número primo que a gente falou agora? Que só tem dois divisores. Quem é que só tem dois divisores? O 2, o 3 e o 5. Nesse conjuntozinho aí. Tá bom? Aí vem o item D, para tentar tirar a dúvida do Wilton. Ó, o evento ocorreu um número ímpar ou primo. Certo? Então, uma coisa ou a outra. Então, eu vou unir. Eu vou unir. Quem é que é ímpar ou primo? Pode ser qualquer um deles, tá? Então, eu botei, ó, o número 1, que é ímpar, o número 3, que é primo, e o número 5, que é primo, né? Aí, o número 2, que é primo, e o... Ó, de primo tem quem? O 2, o 3 e o 5. E de ímpar tem quem? O 1 e o 3. Então, ou uma coisa, Luilton, ou outra. Eu uni. É união, tá? Eu posso ir de sandália ou sapato para a escola ou para o trabalho, certo? Ou uma coisa ou a outra. Já no item E, ele diz assim, ó, ocorrer um número ímpar e primo. Opa, tem que ser as duas coisas. Eu vou para o trabalho de sapato e meia. Então, eu tenho que fazer as duas coisas. Quem é aí de 1 a 6 que é primo e ímpar? Os únicos que são primos e que são ímpares é o 3 e o 5, tá certo? Então, trocando aqui em miúdos, deixa eu trazer para cá, né? Pronto para ficar melhor, para mim explicar melhor. Obrigado, Luilton. Jamilson, boa noite. Boa noite, Rayane, Luilton. Beleza, obrigado, Luilton. Então, ficou essa coisa aí, né? Do união e interseção. Muito bem, mas ele quer saber muito mais. Ele quer saber agora, galera, o evento não ocorreu um número ímpar. Vixe Maria. Se tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, o que é o evento não ocorreu um número ímpar?
Porque se o A é ocorrer o número ímpar, o A barra, eu vou já explicar o que é isso, é não ocorrer o número ímpar aí. Ele que chamou de A barra, tá? Quem é que é não número ímpar? O 2, o 4 e o 6, certo? E o B barra? O que é o B barra? O evento não ocorrer um número primo. Quando é que não ocorre um número primo? Ora mais. Se número primo era o 2, o 3 e o 5, quem é que não é primo? O 1, o 4 e o 6. Certo? Então, quando você tem dois eventos... Ele tá escrevendo aí, tá? Você tem um evento A. Deixa eu trazer para cá. Pronto. Você tem um evento A que você une com o evento A barra, né, que é o complementar dele, qual é a probabilidade de ser primo e a probabilidade de não ser primo, né? Então, é todo mundo. Então, isso aqui vai dar o meu universo, que ele chama assim, ó. Que dá o universo, que a gente chamou de universo naquela aula de 15 dias atrás, tá? E o que é o A interseção A barra? Ora mais, se isso aqui é ocorrer número primo, se isso aqui é não ocorrer número primo, não tem. Não tem interseção entre eles. Então, isso aqui vai ser vazio. Né? Que eu posso também colocar dessa forma, tá bom? Ou vazio com a bolinha traçada assim, ou vazio com as duas chaves, tá bom? Foi isso que ele mostrou aí no slide que a gente passou agora. Muito bem, vamos para frente, meu time. Isso aqui foi só um preâmbulozinho para a gente começar a nossa probabilidade, tá? Então, essa definição de probabilidade vocês viram há 15 dias atrás. O que é probabilidade de acontecer um evento? Anota essa fórmula aí para mim, por favor. P de E. É o número de elementos desse evento dividido pelo número de elementos do meu espaço amostral. Tem uma ferradurazinha aí no slide, mas teve gente que usou o S, teve gente que usou o U, tá certo? Então, eu dei essa definição aí. Dei também, pessoal, a definição que era o seguinte. Quando a probabilidade de um evento for zero, isso significa que não há possibilidade desse evento ocorrer. Por isso dizemos que é um evento impossível, quando a probabilidade é zero. Por exemplo, probabilidade de quando terminar essa aula, vocês vão sair para a praça. Zero. Ninguém vai sair, pelo amor de Deus, permanecemos em casa. Tá? Agora... É uma probabilidade, é um evento impossível. Terminou a aula, ninguém vai sair de casa. Todo mundo está assistindo aula em casa, que eu suponho, né? Não, ninguém vai sair de casa, tá bom? Aí, da mesma forma, tem aí. Se a probabilidade for igual a 1, isto é, 100%, isso indica que com certeza ocorrerá tal evento, por isso dizemos que é um evento certo. Quando eu estiver terminando essa aula aqui, eu vou dizer assim, qual é a probabilidade de vocês fazerem o Vale Negócio? Todo mundo vai fazer o Vale Negócio, que é para já ganhar aquela bonificaçãozinha, para a gente ficar firme e forte. Então, é um evento certo. Ou seja, é um evento 100%. Tá? Quando o evento é impossível, é zero. E quando o evento ele é certo, ele é 100%. Foi isso que eu expliquei também na aula passada. Tá bom? Muito bem. Vamos começar a calcular a probabilidade? Olha essa questãozinha aí, para ver se vocês vão entender. Né? Vamos com calma para a gente poder entender. Diz assim, lança-se um dado, tá? Lança-se um dado. Sejam os eventos, obter o número 5, obter o número 1 ou 6, obter o número 7, obter o número de 1 a 6. Calcule a probabilidade de ocorrer cada um dos eventos citados. Professor, a gente não viu isso não na aula passada, vimos há 15 dias atrás. Mas eu estou querendo... Aumenta o slide, tá? Eu estou querendo trabalhar, né, um pequeno exemplar da aula passada para depois a gente começar nessa. Então, diz assim, calcule a probabilidade de ocorrer cada um dos eventos citados. Né? Bom, se eu lancei um dado, pessoal, qual é o meu espaço amostral? 1, 2, 3, 4, 5 ou 6. É o que pode acontecer no dado. Né? Na hora que eu lancei o dado, o espaço amostral pode ser um desses casos aí. Muito bem. Aí ele bota, o evento A, obter o número 5. Então pronto, só tem uma possibilidade. Obter o número 1 ou 6, ou 1 ou 6. São duas possibilidades, né? Obter o número 7. Ora, não existe número 7 num dado. O dado só vai até 6. Então, esse evento é zero, é vazio, né? E o item D, obter o número de 1 a 6. Então, são todos os elementos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, vamos calcular a probabilidade de ocorrer cada um. No item A, era a probabilidade de ocorrer o número 5. Então, lá está, ó, do ladinho. É 1 dividido por 6.
que divide, dá 0,1667, e eu ensinei a vocês na aula passada que você anda duas casinhas para frente. Então fica 16,67. No item B, obter número 1 ou 6. 1 ou 6 são duas possibilidades. 2 de 6. Se eu simplificar por 2, dá 1 terço, que dá 0,33333, ou 33,33. Tá bom? Também, light, a gente fez na aula passada. No item C, interessante, ó. Obter o número 7. Não tem número 7 no dado. Então, esse evento é zero. Se esse evento é zero, a probabilidade é zero dividido por 6. Aí, tu pensa aí, meu time. Nada dividido para 6 pessoas? Dá nada para cada um. Tá bom? E no item D, obter os números de 1 a 6. Ora, são 6 números. Então, é 6 dividido pelo total, que é 6. 6 dividido por 6 vai dar 1. 1 significa 100%. Ou seja, é um evento certo. Tá bom? Então, vocês viram aí a probabilidade de um exemplo light, simples, né? Que dá para a gente desenvolver tranquilamente. Certo? Vamos para frente. Agora, eu já estou começando a colocar mais bonitinho. Olha essa questão aí. Diz assim, ó. Em um serviço de atendimento ao cliente de uma empresa, é perguntado sobre o grau de satisfação dos clientes com os serviços prestados. Em 1.000 atendimentos, 550 consumidores disseram estar muito satisfeitos. 300 apenas satisfeitos e o restante insatisfeitos. Qual é a probabilidade de a empresa receber a ligação de um cliente insatisfeito? Então ele fez a continha. Ora, são 1.000 clientes. De 1.000 clientes eu tenho 550 MS, muito satisfeito. Eu tenho 300 S. E para me achar os insatisfeitos, eu somei 550 com 300, dá 850. Para chegar em 1.000, faltavam apenas 150. E qual é a probabilidade que ele quer? Dos insatisfeitos, que é 150 sobre 1.000, que é 0,15%. Né? 0,15 ou 15%. Sempre que você achar em decimal e quiser transformar em porcentagem, você costuma andar duas casas para frente. Tá? E da mesma forma, eu poderia achar as outras probabilidades. Deixa eu achar aqui as outras probabilidades só para a gente dar uma luzinha aí. Tá? Boa noite, Cleiton. Tá. Né, ó, só para dar uma luzinha aqui, por exemplo, vou deixar aqui a calculadora preparada. Eu quero, por exemplo, eu calculei aí a probabilidade dos insatisfeitos, certo? Eu tenho, ó, que o meu espaço amostral, meu eventozinho aí do meu espaço amostral, é probabilidade do muito satisfeito, vamos estar assim, muito satisfeito, e depois eu vou calcular a probabilidade só dos satisfeitos, tá? Muito satisfeito eu tenho 550 de 1.000. E satisfeito eu tenho 300 de 1.000. Certo? E eu quero calcular a probabilidade desse povo aqui, né? Já que já foi calculado do insatisfeito. Ora, mas nada demais. Basta você pegar aqui sua calculadorazinha comum, 4 operações, tá? Abrir aqui, por favor. Abrindo aqui a calculadora, eu acho aqui... Só um minuto... Pronto, eu quero calcular a probabilidade de insatisfeitos. Então, eu vou pegar 550 e dividir por 1.000, que deu 0,55. Ou seja, esse 0,55 aqui, pessoal, ele está em decimal. Para me transformar em porcentagem, eu ando duas casinhas para frente. 55%. Tá? Bem simplesinho, bem light, sem problema. Da mesma forma, 300 por 1.000. 300 por 1.000 vai dar... 300 dividido por 1.000. Dá 0,3. Né? Como é que eu transformo isso aqui em porcentagem? Uma duas casas. Vixe, eu sei o resto. Tem um zero aqui. Subentendido, tá? Deve estar com outra cor, ó. Tem um zero aqui subentendido. Então, andando duas casas, eu vou ter 30%. Tá? Era só para mostrar para vocês a probabilidade do muito satisfeito e do satisfeito para vocês entenderem, ok? Porque ele já tinha calculado a probabilidade do insatisfeito. Tudo bem, Gleice? Seja bem-vinda. Né? Muito bem, vamos para frente, meu time. Indo para frente aqui,
eu tenho uma probabilidade de um evento complementar. Muito importante isso, tá? Nesse instante, eu fiz para vocês que o número de elementos de um evento A, mais o A barra, sempre dá 1, né? Sempre dá o total. Da mesma forma que essa probabilidade do evento complementar. Se eu pego a probabilidade de acontecer uma coisa, mais a probabilidade de não acontecer aquela coisa, e só tiver essas duas possibilidades, essa probabilidade é 1. Então, eu gostaria que vocês anotassem aí no caderno essa pequena formulazinha, que é o evento complementar. Evento complementar. Tá? A probabilidade de A mais a probabilidade de A barra, isso aqui é igual a 1. Esse 1, pessoal, é como se representasse o 100%. Tá? Ou seja, quando você quer calcular a probabilidade do A barra, é só diminuir 1 da probabilidade de A. Tá certo? Por exemplo, aí no slide tem assim, ó. Se a probabilidade de A mais o A barra é a probabilidade do total, que é 1, né? Digamos que a probabilidade de chover é 0,2. Então, pessoal, só tem essas duas possibilidades. Ou chove ou não chove, tá? É só levar para a vida diária, não precisa se avexar. Ou chove ou não chove. Mas se chover, é 0,2. Eu já estou afirmando. Aí eu pergunto, qual é a probabilidade de não chover? Ora, mas na verdade, se é 0,2 a probabilidade de chover, eu vou pegar 1 e diminuir do 0,2, que vai dar 0,8. Tá? Então, essa probabilidade complementar nada mais é... Essa probabilidade complementar nada mais é que você calcular duas probabilidades e saber que dá 100%. Esse 1 aqui equivale a 100%, porque eu não acho as probabilidades, às vezes, em decimal, né? Se for em decimal, a soma delas tem que dar 1. Se for em porcentagem, a soma delas é 100%. Normalmente, eu vou trabalhar essa probabilidade com as possibilidades que ele me dá. Se ele me der duas possibilidades, a soma delas é 100%, que é 1. Se ele me der 3 possibilidades, 4 possibilidades na questão, então a soma desses 4 é 1 também. Não é obrigado ser somente duas possibilidades, tá? Pode ser 2, pode ser 3, pode ser 4. Mas se só tiver elas, a soma das probabilidades é 1, tá certo? E essa é uma das questões do Vale Negócio, probabilidade complementar, ok? Beleza? Então vamos para frente, meu time, vamos lá. Voltando aqui para o nosso slide, né? Eu até coloquei uma questão. Olha essa questão aí. Diz assim, ó. A probabilidade de um equipamento sair de fábrica com defeito é de 0,5%. Qual é a probabilidade de um equipamento sair funcionando corretamente? Ora mais. Se ele vai sair com defeito é o A, e quando ele não tem defeito é porque ele sai funcionando direitinho. Porque a peça ou sai perfeita ou sai com defeito. Nem que seja um defeito mínimo, mas saiu com defeito. Não sai nem meia perfeita, nem com meio defeito. Você considera assim, ou com defeito ou funcionando. Tá bom? Então, se eu considerar A sair com defeito, o meu A barra é sair funcionando. Ora, meu povo. Mas ele não diz que é 0,5%, né? 0,5%, olha a casca de banana aí, viu? Olha a casca de banana. 0,5% equivale a 0,005. Então, a probabilidade de A barra acontecer é 1 menos 0,005, que dá igual a 99,5%. Vou escrever isso, tá? A probabilidade... Tá no slide, mas vou escrever aqui. A probabilidade de A é 0,5%. Qual é a probabilidade do A barra? Vou trazer aqui para mim... Para ficar mais claro esse slide, para ficar mais clara essa ideia, tá? Sei que vocês entenderam aí. Mas está aqui, ponto de interrogação. Se é 0,5%, qual é a probabilidade do A barra? Meus amigos, a casca de banana aqui, se eu tivesse dado só 0,5, eu sabia que a probabilidade do A barra era 0,5, que era a outra metade, né? Que aí 0,5 dá 1. Mas ele botou 0,5%. Então, quando eu transformo isso aqui em decimal, volta duas casas. Fica 0,005. Isso aqui que é a probabilidade do A. Do A. Né? Eu transformei em decimal. Volta duas casas. Uma, duas. Estava bem aqui a vírgula. Uma, duas. Tá bom? Cuidado com esse detalhe, hein? Olha aqui com calma, Cleide. Ele deu que a probabilidade era 0,5%. Tá? Mas...
A probabilidade de acontecer um evento A com o complementar dele é sempre 1. Então, o outro, pessoal, não é 0,5, não, porque aqui é decimal. Aqui é decimal, tá? Se aqui é decimal, eu tenho que transformar em decimal aqui. Se aqui é 0,5%, também aqui é vírgula. Volto duas casas, é 0,005. É muito pequeno isso aqui, 5 centésimos, tá bom? Então, quem é o meu P de A barra? O meu P de A barra, você sabe, né, ó, é 1 menos o meu P de A. É só pegar o total e diminuir de P de A. Ora, mas o total não é 1 menos 0,005. Então, você tem que saber subtrair isso aqui. Quando você subtrai isso aqui, vai ficar assim, ó, P de A barra dá 0, ó, vou até fazer essa subtração aqui para você ver, ó. 1 menos 0,005. Como é que você faz essa subtração? Tá, ó, vou mostrar aqui. Vou mostrar assim. Pronto. Como é que você vai fazer essa subtração aí? Aqui tem uma vírgula, meu povo, ó. E aqui é 0,00. Você vai diminuir aqui. Tá bom? Mas na calculadora você faz. 5 para chegar em 10, faltam 5. Vem 1 para cá. 1 para chegar em 10, faltam 9. Vem 1 para cá. 1 para chegar em 10, faltam 9. Vem 1 para cá. 1 para chegar em 1, dá 0. Então dá isso aqui, ó, 0,995. Isso aqui está em decimal. Mas vamos transformar em porcentagem. Transformar em porcentagem anda duas casas para frente, ó. Anda duas casas para frente. 1, 2. Então isso aqui é 99,5%. Estou só refazendo como tem lá no slide, né? Só que aqui eu fui mostrar mais didaticamente por que apareceu isso. A jogada aqui, e aí você tem que ter cuidado, né? Tem que ter cuidado nesse detalhe do decimal, vai estar na questão 2 do Vale Negócio. Eu botei esse detalhezinho aí. Cuidado, sempre transforme de porcentagem para decimal. Faz todo em decimal e no final transforme em porcentagem. Tá bom? Uma questão é dessa probabilidade complementar, tá certo? Augustinho, professor, por favor, se der um tempinho, pode explicar de novo. Cheguei muito tarde por causa da NET, tá bom? Natália, ok? Queria fazer um tempinho que não vejo probabilidade, só sei o básico. Tudo bem. Vamos lá, Augustinho, vou mostrar aqui de novo, tá? No slide. Eu disse que a probabilidade aqui é complementar, Augustinho. Probabilidade de A mais a probabilidade de A barra dá 1, tá certo? É isso que nós estamos estudando. E o que é esse A barra? É de o evento não acontecer. Aí eu coloquei um exemplinho aí. Se a probabilidade de chover é 0,2, qual é a probabilidade de não chover? Ora mais. É só pegar 1 e diminuir do 0,2, dá 0,8, tá? É só pegar o total, que é 1 ou 100%, e diminuir daquele percentual, tá bom? Se 0,2 eu quisesse transformar em porcentagem, era 20%. 100 menos 20, 80. 80%, que é 0,8. Tá bom? Isso foi no slide. Aí eu coloquei um exemplo para ficar mais legal. A probabilidade de uma peça sair com defeito é 0,5. Qual é 0,5%. Qual é a probabilidade do equipamento sair funcionando corretamente? Aí eu disse para os alunos que tem uma casca de banana, Augustinho, aí. Esse 0,5 está em porcentagem. Eu tenho que transformar em decimal. Como é que eu transformo em decimal? Eu volto duas casas, ou seja, divido por 100. É o que diz aí no slide. Ficou 0,005, que é a casca de banana. Então, é só pegar 1, né, e diminuir de 0,005, que eu vou achar a probabilidade do A barra, que é o quê? A peça sair funcionando. Então, quando eu pego 1 e diminuo de 0,05, dá 0,995, ou 99,5. Tá? Essa questão, eu deixei aí e fiz também aqui didaticamente, e vou bater uma fotinha e vou mandar para o grupo. Que eu sou é atrevido, tá? Tô mandando aqui a fotinha pro RH. Pronto. E agora vou mandar também para a ADM essa fotinha aqui, que tá no slide, mas também que eu fiz aqui para ficar mais didático. Tá bom? Muito bem. Vamos para frente, meu time. Ele disse aqui, ó, olha aqui, quando são três possibilidades. Ele disse assim, ó, segundo os meteorologistas, olha bem esse exemplo, hein? Segundo os meteorologistas, a probabilidade de um dia ensolarado é 45%, nublado é 30%, e qual é a probabilidade de chover? Tá vendo? Como nessa questão ele colocou três possibilidades, ele ainda diz, ó,
Admita que essas são as únicas possibilidades de ocorrência. Então pronto, meu povo, não tem o que fazer aí, são as únicas três. Ensolarado é 45%, que é 0,45%, tá vendo aí, né? Transformado. Nublado é 30%, que é 0,30%, ou 0,3%. Qual é a probabilidade de chover? Eu chamei C de chover. Então pronto, essas três possibilidades é 1. Então a probabilidade de chover vai ser 1 menos a soma desses dois, que é 0,45 centavos, com mais 0,30 centavos, dá 0,75 centavos. Então, a probabilidade de chover é 1 menos 0,75, que nada mais é do que 0,25. Ou, se eu transformar em porcentagem, anda duas casinhas para frente. Tu vê que ele já está em porcentagem. Já eu não podia fazer tudo em porcentagem? Não, poderia. Mas é bom você fazer em decimal, porque você fica treinando, né? De porcentagem para decimal, volta duas casas. De decimal para porcentagem, vai duas casas para frente. Certo? Então, 1 menos 0,75 dá 0,25 ou 25%. Essa é que é as únicas possibilidades de ocorrência. Bem light, né? Então, eu disse para você anteriormente, se na questão ele der somente três possibilidades, ou somente quatro, e afirmar que essas são as possibilidades, isso aí também é um exemplo de probabilidade complementar. Certo? Essa é uma das questões do Vale Negócio, hein? Muito bem. Probabilidade da união, pessoal. Opa! Quando eu falar em probabilidade da união, eu tenho que trabalhar com uma formulazinha aí. Eu gostaria que vocês copiassem na folhinha de vocês, no caderno de vocês, essa probabilidade da união, tá? Probabilidade de A união B. É a probabilidade de acontecer um evento A mais a probabilidade de acontecer um evento B, menos a probabilidade de A, interseção B. Tá? Aqui é que é a probabilidade dos eventos. Probabilidade de A, mais probabilidade de B, menos a probabilidade de A, interseção B. Tá? E se os eventos forem exclusivos, mutuamente exclusivos? O que é mutuamente exclusivo? É quando não tem interseção. Tá? Então, pessoal, nós vamos ficar bem atentos na hora de trabalhar essa probabilidade da união, porque ele vai ter uma palavrazinha-chave, vai ser a história do ou, certo? Ou, né? Então, quando ele falar ou, então a gente já sabe que vai usar essa formulazinha aí. Eu coloquei uma numeração bem simples, que foi aquela do dado, né? Eu tenho a probabilidade total, que é de 1 a 6... A probabilidade de haver um elemento 1, 2, 3, o outro 2, 3, 4, 5, 6. Aí tem uma interseção, que é 2 e 3, e tem a união deles. Então, nessa probabilidade da união aí, eu vou perguntar com a palavrinha, ou i, certo? Eu vou mostrar um exemplo, que aí eu só coloquei os dados. Olhando um detalhe importante, certo? Quando o evento for mutuamente exclusivo. Mutuamente exclusivo, que é um caso particular, é quando não tem interseção. Não tem interseção, então essa probabilidade é zero. Só calculo P de A mais P de B. Mas vamos calcular, vamos ver isso num exemplo. Diz assim, preste bem atenção nesse exemplo, tá? Escolhendo-se aleatoriamente o número natural de 1 a 20. Pronto, eu tenho assim, de 1 a 20. Um bocado de númerozinho de 1 a 20, num papel, tá? Qual é a probabilidade desse número ser múltiplo de 2 ou 3? Pronto, ó, ou. Esse ou aí é que é a união, tá? Então, vamos relembrar o que é múltiplo de 2. Múltiplo de 2 são todos os números que o 2 multiplica, que dá para dividir por 2, de 1 a 20. Então, os múltiplos de 2 são quem? O 2, o 4, o 6, o 8, o 10, o 12, o 14, 16, 18 e 20. É o conjunto A. Quem são os múltiplos de 3? É todo mundo que dá para multiplicar, dividir por 3, até chegar no 20. É o 3, o 6, o 9, o 12, o 15 e o 18. Tá, começa daí. Então, tem interseção? Tem algum elemento que está nos dois conjuntos ao mesmo tempo? Tem. O 6, o 12 e o 18. Ufa! Determinei o A, determinei o B e determinei a interseção. Por quê? Porque ele quer saber o múltiplo de 2 ou 3. Ele quer saber a união. Esse união é que eu não tenho. Então, ele quer saber essa probabilidade. Saber essa probabilidade é esse aí, ó. P de A união B... É P de A mais P de B menos a interseção. Quanto é o P de A? 10. Pode olhar que o conjunto A tem 10 elementos. Conte aí, quantos elementos tem no conjunto A? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 10 de 20. O conjunto B tem 6 elementos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 elementos de 20.
Tá? E a interseção tem três elementos, menos os três elementos da interseção. Tá? Tudo com denominadores em 20. Então, 10 mais 6, 16. 16 menos 3 dá 13. 13 sobre 20. Obviamente, o ideal, quando a gente for fazer, deixa acima, depois a gente acha o decimal, depois acha a porcentagem. Certo? Então, vocês estão vendo aí, vou colocar aqui o slide para mostrar direitinho o que eu estou falando, né? Pronto, apareceu agora. Vamos lá. Vou mostrar o slide. Deixa eu voltar aqui. Só um minutinho que eu vou voltar aqui para mostrar, tá? Olha, você está escutando agora, ok? O áudio. Vamos lá. Vamos lá. Estou no exemplo 6, tá certo? Diz assim, segundo os meteorologistas, a probabilidade de fazer um dia ensolarado é 45%. A de ficar nublado é 30%. E qual é a probabilidade de chover? É isso que ele está perguntando, certo? Admita que essas são as únicas possibilidades de ocorrência. Pronto, só tem essas três possibilidades de ocorrência. Aí eu vou voltar para mim e volto já para o slide de novo, porque eu esqueci de voltar para o slide, tá? Só tem essas três possibilidades de ocorrência. Isso aqui, tu concorda comigo que ele é... Isso aqui é 0,45 no decimal. Isso aqui é 0,30 ou 0,3, tá? Isso aqui é o que eu quero saber, probabilidade de ocorrer esse evento. Tá certo? Mas só tem essas três possibilidades. Então, eu vou para essa probabilidade de ocorrer o evento E, né? Mais a probabilidade de ocorrer o evento N, mais a probabilidade de chover, isso aqui é igual a 1. Ó. Isso aqui é igual a 1, certo? Ó, tá bom? Então, pronto, eu vou substituir, galera. Ó, esse aqui é 0,45... mais 0,30, mais a probabilidade de chover. Então, quanto é que vai dar essa brincadeira aqui? A minha probabilidade, isso aqui é 1, né? Vocês concordam comigo que 45 mais 30 dá 75? Então, a probabilidade de chover vai ser 1 menos 0,75.
Então, a probabilidade de chover é 0,25. Se eu tenho R$1 e desconto 75 centavos, vai ficar 25 centavos. Mas eu não quero em decimal, eu quero em porcentagem. Então, minha probabilidade de chover é 25%. Tá? Essa é que é a ideia dessa questão aqui. Pronto. Ela está assim. Eu vou bater uma foto aqui e mandar para o grupo e vou mostrar o slide. Tá certo? Deixa eu mandar aqui para o ADM14. Certo? E vou mandar aqui para o RH7. Certo? Muito bem. Agora eu vou mostrar o slide dessa solução, tá bom? Que foi a que ele fez. Pronto, tá aqui, ó. Né? O slide da solução é essa. Transformou 45 em 0,45, transformou 30% em 0,30 e quer saber o chuvoso. Então, somou 45 mais 30 dá 70 e diminuiu 1 de 0,75 que dá 25, que é igual a 25%. Pronto. Então, 6, ok, né? Agora vamos para o 7, certo? Pronto. Antes de ir para o 7, aí a gente começou a falar da probabilidade da união. Aí eu pedi para vocês anotarem essa fórmula, só que vocês não estavam vendo o slide. Agora, todos estão vendo o slide, tranquilamente, certo? Probabilidade da união. Então, o que é a probabilidade da união, pessoal? A probabilidade da união é quando eu tenho a probabilidade de A mais a probabilidade de B menos a probabilidade da interseção, que é o E, em geral, tá? Eu vou ter um caso particular se os eventos são mutuamente exclusivos, ou seja, se não tem interseção entre eles, que é o vazio, certo? Então, sempre que eu for calcular a probabilidade da união, eu vou usar essa fórmula aqui. P de A mais P de B menos P de A interseção B. Certo? Então, eu vou voltar para cá e para cá. Mostrar aqui. Ó. Pronto. Essa é a probabilidade da união de elementos. Quando eu disser ou, probabilidade de acontecer uma coisa ou a outra, eu quero saber isso aqui. Quando eu quiser calcular a probabilidade de uma coisa e a outra, eu vou calcular isso aqui. Tá? Ou é aqui e E é aqui. E a probabilidade de A e de B é aqui. Certo? É essa fórmula que nós vamos utilizar. Então, nessa fórmula agora é que eu vou para o exemplo 7. Tá certo? Que se refere à probabilidade da união. Ok? Beleza agora? Então, vamos lá. Vamos para o slide. Pronto. Esse é que diz o evento, o exemplo 7. Certo? Que está aqui. Pronto. Exemplo 7 na mão. Então, vamos lá para o exemplo 7. Ó. Escolhendo-se aleatoriamente um número natural de 1 a 20, qual é a probabilidade desse número ser múltiplo de 2 ou 3? Está vendo aí a história do 2 ou 3? Né? Ou uma coisa ou a outra. Então, o que é múltiplo de 2, pessoal? É quando eu pego de 1 a 20 e pego os números que dá para dividir por 2. O que é múltiplo de 3? É quando eu pego de 1 a 20 e acho os números que dá para dividir por 3. Tá? Então, olha lá para o conjunto A lá embaixo. Ó. Múltiplo de 2. É o 2, o 4, o 6, o 8, o 10, o 12, o 14, o 16, o 18 e o 20. Então, são 10 números aí. Né? Número de elementos do evento A é 10. Número de elementos do evento B. Então, quantos múltiplos de 3 aí? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Confere aí. É isso? Muito bem. Aí agora, o número de elementos dos conjuntos que tem no A e no B. Quais são os números, pessoal, que tem no A e no B aí? Você está vendo que no A e no B, ao mesmo tempo que é a interseção, tem o 6, o 12 e o 18. Então, são 3 números. Beleza? Então, a gente pode calcular essa probabilidade agora tranquilamente. Como é que eu calculo essa probabilidade? A probabilidade de A união B é a probabilidade de A, ó,
10, são 10 números sobre 20, mais a probabilidade de B, que é 6 sobre 20, menos a interseção, que é 3 sobre 20. 10 mais 6 é 16. Se eu diminuir de 3, dá 13. O denominador a gente repete. Então fica 13 sobre 20. Eu vou fazer isso aqui, na lousa, para vocês verem, tá? Para ficar mais didático e para ficar mais legalzinho. Olha aqui. Probabilidade, vamos lá. A probabilidade de A mais a probabilidade de B. Vou fazer assim, bonitinho. Probabilidade de A união B. É a probabilidade de A mais a probabilidade de B menos a probabilidade da interseção. Certo? Essa é a fórmula. Vou substituir. Probabilidade de A união B é o que eu quero saber. Né? Que é um múltiplo de 2 ou 3. Probabilidade de A, não tem 10 elementos no A? Né? Então é 10 sobre o total que é 20. Lembra lá no enunciado da questão? Vou botar aqui no enunciado. Ó. No enunciado da questão ele diz, escolhendo-se aleatoriamente o número natural de 1 a 20. Então meu espaço amostral é 20. Que é de 1 a 20, então são 20. Ok? Então 10 sobre 20, mais a probabilidade de B, 6 sobre 20, menos a probabilidade da interseção. 3, são 3 elementos sobre 20. Tá? No slide ele bota os elementos, ele não botou a quantidade, eu tenho a quantidade para facilitar. Então essa probabilidade de A união B vai dar o quê? Só como é fração, repete o denominador, né? Ó, 10 mais 6, 16. 16 menos 3, 13. Tá? 13 dividido por 20, calculadora na mão. Certo? Deixa eu ajeitar aqui. Calculadora na mão, aí eu vou pegar aqui, 13 dividido por 20, dá 0,65. Ou seja, isso aqui é 65%. Tá bom? Lá, ele deixou só no 13 sobre 20. Né? O ideal é que a gente deixe na porcentagem, tá bom? Deixa eu bater uma fotinha aqui para deixar guardado no grupo, que aí se alguém precisar, já fica show. Certo? Essa probabilidade de A união B. Mandei aqui para o RH. E vou mandar aqui para DM14. Certo? Muito bem. Então, voltando. Pronto. De onde veio o 3 mesmo? Vou te explicar, Lucas. Vou explicar aqui, Lucas, ó, o 3 é justamente dos elementos que estão no conjunto A e no conjunto B. Olha aqui para o slide. No slide, A interseção B é o 6, o 12 e o 18. São os elementos que estão nos três conjuntos ao mesmo tempo. Né? 6, o 12 e o 18. Então, 6 e o 12 e 18 dá exatamente três elementos. Certo? Isso, na interseção. Pronto. Aí de onde veio o 13? Né? Tá perguntando de onde veio esse 13, Gleice. O 13 veio da soma, ó. Eu somei 10 mais 6, 16. 16 menos 3, 13. Tá bom? Beleza? Ok? Vamos pra frente. Isso. Então, dando sequência aqui à nosso evento, nosso trabalho, uma outra questão. Presta bem atenção, porque nem sempre eu vou pedir a união. Posso pedir a interseção também, tá? Presta bem atenção nessa questão aqui, ó. Ele diz assim, a probabilidade de que a população atual de um país seja 110 milhões ou mais é 95%, tá? A probabilidade de ser 110 milhões ou menos é de 8%. Calcule a probabilidade de ser 110 milhões. Então, o que é que ele quer saber aí, pessoal, na verdade, né? Ele disse assim, ó, 110 milhões ou mais é o A, 110 milhões ou menos é o B, o A é 0,95 e o B é 0,08, tá? E ele quer saber quem é a interseção, quem é que é exatamente 110 milhões, porque nos dois não tem 110 milhões, né? Ó, um é 110 milhões ou mais, o outro é 110 milhões ou menos. Então, quem é a interseção? 110 milhões, é isso que ele quer saber. Né? Qual é a probabilidade de acontecer essa interseção de 110 milhões?
E o A união B é qualquer tamanho, que é 1. Tu sabe que a soma de todas as probabilidades, a soma de todas as probabilidades tem que dar 100% ou 1, né? Então, nesse caso aí, eu quis saber a interseção de A e B, ó. A probabilidade de A união B é 1, que é 100%, né? A probabilidade de A é 0,95 e a probabilidade de B é 0,08. E a probabilidade da interseção é o que eu quero saber. Aí o que foi que ele fez? Pegou essa probabilidade da interseção, passou lá para frente, tirou negativo, e pegou 1, passou lá para trás, ficou negativo. Então ele somou, ó, 0,95 mais 0,8, certo? Dá 0,13, né? Menos 1 dá 0,03, que é 3%. Vou mostrar isso aqui na lousa, para ficar bem claro para vocês. Certo? Fiquem olhando aí no slide, né? Todo mundo vendo o slide, ok? Certo? Que eu vou agora já transformar isso aqui para lousa, né? Isso aqui é 1, isso aqui é 0,95, isso aqui é 0,08 e isso aqui é o que eu quero saber. Certo? Vamos lá. Ó. Certo? Eu quero saber dessa vez essa interseção aqui, né? Aí isso aqui é só manusear as contas, ó, com calma. Esse negativo aqui que eu quero saber, eu vou passar ele para frente. Esse 1 eu vou passar para lá. Vai ficar assim, ó. Probabilidade A interseção B é igual a 0,95 mais 0,08 menos 1. Probabilidade de A interseção B é 0,95 com 0,08 vai dar 1,03 menos 1. Tá? Então, essa probabilidade de A interseção B, quando eu diminuir R$1,03 de 1, só vai ficar 3 centavos, 0,03. Essa aqui é a probabilidade. Só que a gente quer em porcentagem. Isso transformando em porcentagem vai ficar probabilidade de A interseção B, 3%. Tá? Foi isso que ele explicou no slide. E eu estou aqui tentando fazer uma conjectura, né? Tentando deixar ele mais tranquilo para mostrar para vocês. Tá certo? Que foi só um manuseio da questão. Vou deixar essa fotozinha aqui para mostrar que nem sempre ele quer calcular a união, né? Pode calcular também a interseção, certo? Vou dar um exemplozinho aqui. Já coloquei no grupo da administração 14 e agora eu estou colocando no grupo do RH. Tá bom? Muito bem. Então, esse foi light, foi tranquilo. Volto aqui para o slide, tá? E agora nós vamos fazer um outro exemplo aqui. Olha esse exemplo aqui do conjunto, tá? Olha esse exemplo aqui do conjunto, que é o último antes do Vale Negócio. Para todo mundo ligado aí. Em um grupo de 500 estudantes, né? Deixa eu só olhar aqui se está todo mundo no slide direitinho, tá? Está todo mundo no slide. Em um grupo de 500 estudantes, 80 estudam engenharia, 150 administração e 10 estudam engenharia e administração. Se um aluno é escolhido ao acaso, qual é a probabilidade de que? Então, antes de eu ir para essas probabilidades aí, pessoal, eu tenho primeiro que fazer esse conjuntozinho aqui, ó. Num conjunto, quando a gente tem interseção, primeiro a gente começa pela interseção, que é o 10. Primeiro que a gente começa a interseção. Então, se tem 150 estudantes que estudam administração, se eu tirar 10 que está na interseção, fica 140 ali, ó. Então, pode olhar que o A tem 150. 140 fora, com mais esses 10 que estão aqui. Porque esses 10 também estudam engenharia. E se são 80 que estudam engenharia, pode olhar lá em cima, eu boto 10 na interseção e 80 menos 10 dá 70. Tá certo? Eu não podia botar 80 dentro ali da engenharia. Tem 80, mas tem 10 ali que já estão juntos. Então, pronto. E se são 500 estudantes, eu tenho, ó, soma aí para tu ver. 140 mais 10... 150, com 70, 220. Se eu diminuir de 500, tá vendo aí no slide do lado esquerdo embaixo? Fica 280. Então, tem 280 ali que nem faz administração, nem faz engenharia. Tem que ficar atento a isso. Tá? Então, olhando para esse conjunto, a gente começa a calcular as probabilidades. Olha a primeira probabilidade aí que ele quer. Qual é a probabilidade que ele estude administração e engenharia? Quem é que está na administração e engenharia ao mesmo tempo aí, pessoal? Pode olhar no slide. É o 10.
Então, 10 vai dividir pelo total, que é 500. Tá? Qual é a probabilidade que ele estude somente engenharia? Quem está só na engenharia aí, pode olhar que é 70, né? Não, ó, só na engenharia, então é 70 por 500. No item C, a probabilidade dele estudar somente administração. Quem está só na administração, pode olhar que é do lado esquerdo, né? Ó, 140, então é 140 de 500. Certo? Aí ele diz assim, qual é a probabilidade que ele nem estude nem engenharia, nem administração? Quem é, pessoal, que está fora desse diagramazinho aí, dessas bolinhas? Só 280, né não, ó? Nem engenharia e nem administração. Então é 280. 280 de 500, tá? Calcular a probabilidade não interessa. Eu estou só montando para vocês verem como é interessante, né? E o item E, esse aqui tem que ter cuidado. Qual é a probabilidade de que ele estude engenharia ou administração? Certo? Engenharia ou administração. Então, se é engenharia ou administração, pode ser, né? O 140, pode ser o 10 e pode ser o 70, tá? Porque tem que ser engenharia e administração. Se ele estudou engenharia, dá certo. Dá certo, tá? Se ele estudou administração, também dá certo. Se ele estudou os dois, é porque ele estudou um ou outro. Entendeu? Por isso que eu somo aí 140 mais 10 mais 70. Tá bom? Explicando de novo o item E. Por que que eu estou somando, né? Porque, assim, estudou administração, ele estuda engenharia ou administração. Então, se ele estudou engenharia, dá certo, que é 70. Mas se ele tiver aqui no meio do 10, ele também estudou engenharia. E se ele tiver no meio da administração, ele também estudou. Então, é 140, 10 e 70. Soma tudo e divide por 500. Então, foi só uma demonstraçãozinha que, às vezes, a gente usa o diagrama, né? Mas... para agora a gente vai segurar, porque tem mais probabilidade indo para frente. Certo? Muito bem. Vamos ao vale o negócio de hoje. Eu vou passar aqui para mim, para poder explicar esse vale o negócio. Tá? Ó. Sulamita está sem entender, Sulamita. Vamos lá. Vou tentar aqui te ajudar, Sulamita, no vale o negócio, tá bom? Vamos lá, para ver se a gente compreende. O vale o negócio, ele tem uma questão de probabilidade complementar, certo? Tem uma questão de probabilidade complementar e tem uma questão dessa probabilidade de união e interseção. São duas fórmulas, tá certo? Aí eu quero que vocês fiquem bem atentos para a gente poder explicar. Eu vou colocar a primeira questão do vale o negócio, aí vou explicar um pouquinho, vocês vão tentar fazer e vão botar a resposta no chat. Esse vai ser o momento que eu vou ensinar a Sulamita. Bem direitinho, porque eu não sei se ela não entendeu o complementar, a probabilidade complementar, ou se foi a probabilidade da união, que é essa daqui, tá? No vale o negócio, eu botei uma questão da probabilidade complementar e uma questão da probabilidade da união, tá certo? Uma de cada, para a gente trabalhar bem direitinho, certo, Sulamita? Para você não ficar sem entender, ok? Matemática, pessoal, estudando assim, só por vídeo, mesmo com a luz aqui, é um pouco complicado. Mas, quando a gente voltar, e a gente vai voltar, se Deus quiser, logo, logo, né? Tudo depende da gente também. Assim que a gente voltar, esses assuntos vão ser retomados. Não se preocupe, tá? Eu vou retomar, eu estou preparando. Cada aula que eu faço, eu boto uma lista de exercícios de revisão. Quando eu chegar com essa lista, eu entrego na mão de vocês, a gente começa a fazer e revisar cada assunto bem direitinho. Principalmente esses que ficaram pouco entendidos. Mas, Sulamita, eu ainda vou lhe ajudar ainda nessa questão aqui bem direitinho. Então, vamos para o vale negócio. Nós vamos botar a primeira questão do vale negócio. Aí eu explico para vocês. Aí vocês vão tentar fazer e a gente vai tirando as dúvidas. Tá bom? E vocês vão botando a respostinha aqui no chat. Depois eu vou botar o gabarito dela. Depois que todo mundo tiver terminado, eu vou botar. À medida que vocês vão botando aqui a resposta no chat... Entendi isso, Lamita. À medida que eu vou botando aqui a resposta no chat, eu vou botando o seu nome e vou botando ok. Na hora que você botar a respostinha aí. Tá bom? Não interessa se está certo, se está errada, mas eu sei que vocês vão acertar. Aí, Sulamita, com calma, eu sei que você não vê faz tempo. Aí, com calma, a gente vai vendo e vai tirando a dúvida e vai colocando aqui. Tá bom? Então, vamos lá. Vamos para a primeira questão. Vamos primeiro para o slide. Não vamos esquecer de botar no slide, né, Joilson? Pronto. Então, vem para cá e vem para cá. Pronto. Diz assim. A probabilidade de ocorrer cara no lançamento de uma moeda viciada é 0,62. Qual é a probabilidade de ocorrer coroa? Probabilidade de ocorrer cara é 0,62. Primeira questão.
qual é a probabilidade de ocorrer coroa? Certo? Vou puxar para mim, viu? Vou puxar para mim. Pronto. Isso aqui, pessoal, quando você lança uma moeda, só tem duas possibilidades. Felizmente, ela não fica em pé, né? Ou ela dá cara, ou ela dá coroa. O C representa cara. E o K representa coroa. E qual é a soma dessas probabilidades? 100%. Vou até apagar isso aqui, para você não ficar olhando para cá. Tá? Isso aqui que eu vou usar é isso aqui, ó. Probabilidade de ocorrer um evento A, mais a probabilidade de ocorrer um evento A barra, é 1. Então, mesmo jeito é a moeda. Eu lancei a moeda. Ou ela dá cara, ou ela dá coroa. Tá? E eu quero saber qual é a probabilidade da coroa. Então, você vai pegar 1 e diminuir aqui do valor. Beleza? Mas aí você tem que fazer. Vou esperar você fazer. E vou começar a anotar os nomes. E vou botar o... e vou colocar o gabarito já já. Aí, quem já terminou a primeira, segura só um pouquinho aí, viu? Por exemplo, Wilton, ok. Wilton, ok. Já botei Wilton, ok. Aí, vamos esperar mais aqui os meninos. Cleide, ok. Cleide botou foi a resolução. Estourada mesmo. Ana Grace, ok. Ana Grace, ok. Aí vem... Ana Gleice, né? Desculpe, Ana Gleice. Aí vem Rayane, ok. Rayane, ok. Tá? São os quatro que chegaram até, até agora aqui na minha visão. Rayane, ok. Só ajeitar o E aqui da Rayane. Cleide Paula. Não, tranquilo, Cleide Paula. Sérgio Filho, ok. Sérgio Filho, ok. Lucas, ok. Lucas Souza, ok. Cleiton Alves, ok. Natália, ok. Elisália, ok. Elisália com Z, ok. Ederson, ok. Alexina, ok. Carlivane, ok. Rodrigo Aguiar, ok. Juliana Araújo, ok. Juliana foi das poucas que colocou a porcentagem, viu? Juliana, ok. Silvio, ok. Jamilson, ok. Agostinho, ok. Tranquila, Sulamito, tranquila, viu? Vou até fazer aqui para você. Ó, como eu sei que a cara é 0,62, então vai ficar assim, ó. Probabilidade de cara mais a probabilidade de coroa, isso aqui é 1. Toda a probabilidade, quando só tem duas possibilidades, ou 3 ou 4, só naquele momento, ela tem que fechar 1, que é o 100%. Né? Não pode nem ser 101% e 98%, é 100%. Tá? Maria Mona Lisa, ok, Mona Lisa, desculpa. Mona Lisa, ok. Deu certo, Mona Lisa, calma. Sim, aí voltando aqui. Então, ó, 0,62 mais a probabilidade de coroa igual a 1. Então, a probabilidade de ter coroa é 1 menos 0,62. Essa probabilidade de coroa é 0,38, que é igual a 38%. Certo? Beleza? Essa é que é a fotinha do Vale do Negócio 1. Vou botar lá no slide para vocês verem a resposta. Tá? Tá lá no slide para vocês verem a resposta. Pronto. Certo? Enquanto eu bato a foto aqui, mando pro grupo. Certo? Eu vou mandar para a DM14 também.
Ok? Vamos para a segunda. Antes de ir para a segunda, deixa eu só conferir aqui se mais alguém mandou. Pronto. Certo. Vamos para o próximo. Né? Vamos para o próximo, para a próxima questão. A última de hoje. Ó, diz assim. Vamos fazer com calma, tá? Escolhendo ao acaso uma pessoa numa certa população, a probabilidade dela ser surda é 0,004. A probabilidade dela ser cega é 0,007. E a probabilidade dela ser surda e cega é de 0,0006. Qual é a probabilidade dela ser cega ou surda? Aonde eu vou anotar os dados? Agora já é a probabilidade da união, tá? Deixa eu ver se tá todo mundo no slide. Tá. Tá todo mundo no slide. Calma aí que eu vou anotar os dados pra gente fazer aí. Eu acho melhor você usar a calculadora porque tem um aí que tem um númerozinho a mais. Assim, um decimal a mais. Aí pode ser se enganchar. Probabilidade da curva eventual união B é igual à probabilidade de A mais a probabilidade de B menos a interseção. Beleza? Aí ele deu aí, ó. A probabilidade dela ser surda, vou chamar de surda, probabilidade de A é 0,004. A probabilidade dela ser cega, que é a probabilidade de B, é 0,007. E a probabilidade dela ser surda e cega? Surda e cega, que é a probabilidade de A interseção B, é 0,00806. Então ela quer saber a probabilidade dela ser cega ou surda. Que é a probabilidade de A união B. Tá? Passa, vou tirar do slide um pouquinho, tá? Para mostrar para vocês aqui como foi que eu fiz. Ganha, Sulamita. Ok, já anotei. Tá? Olha aqui a situação. A situação aqui é essa, ó. Tá? Probabilidade de A é 0,04. 0,004. Probabilidade de B, que é ser cega, 0,007. Certo? Probabilidade de ser surda e cega, 0,0006. Tá bom? Ele quer saber de ser cega ou surda. Ele quer saber a união. Então, nós vamos substituir, ó. Probabilidade de A união B é igual à probabilidade de A, que é 0,004, mais a probabilidade de B, 0,007, menos essa probabilidade da interseção, que é 0,0006. Qual é o problema aqui, pessoal? Qual é o problema nessa questão aqui? É porque aqui são 00, 004, 007, que é 0,006. Tem um zero a mais. Certo? Ganha, Sulamita. Já botei seu ponto aqui, viu? Tem não. Silvio, hoje não tem um meet, não. É só o valor do negócio e encerra, tá? Pronto. Aí eu vou voltar para lá para vocês botarem o item. Vocês vão ter que botar o item. Vocês têm que colocar o item no chat. Tá bom? Eu já vou fazer aqui na minha calculadorinha, viu?
Refaz aí, Sulamita. Não é esse valor aí, não. Dá uma olhadinha aí direito. Faz aí na calculadora. Cuidado, que o 0,0006, Sulamita, tem três zeros. Por isso que não está dando certo. Ele tem três zeros. Acho que é por isso que está enganchando. Olha bem aí. Augustinho, olha direitinho, Augustinho. Vou começar a botar os oks aqui, viu? Sulamita, dá uma olhada aí na tua, viu, Sulamita? Não é a B, porque olha que o item, que o 0,06 é 0,0006. Tem três zeros antes do 6. Por isso que não é o B. Jamilson, ok. Ana Gleice, ok. Aí vem Sérgio Filho, ok. Rayane, ok. Aí vem Sulamita. Pedi para colocar na tela. Natália Bento, ok. Juliana Araújo, ok. Cleiton Moreira, ok, meu garoto. Aí vem Elisália, ok. Carlivânia, ok. Ederson, ok. Ederson, ok. Cleide, ok. Augustinho, não é... Augustinho, mesmo erro, Augustinho. Dá uma olhadinha. Augustinho, que é... Não é 0,006, é 0,0006. Certo? Olha aí, Augustinho, que é 0,0006. Por isso que não dá o item C. Olha aí que eu acho que tu esqueceu um zero. Bem aqui, ó. Acho que é por isso que não dá certo. Aqui não é 0,006, não, é 0,0006. Então, quando você faz na calculadora, não dá 0,05, Augustinho, dá uma olhadinha aí. Mona Lisa, tu respondeu, eu estou procurando aqui. Espera aí, só um minutinho, Mona Lisa. Certo, Mona Lisa, ok. Cadê? Tô procurando aqui o Lucas Souza, a Alexina, o Silvio, o Augustinho, o Luilton, Lucas Souza, ok, Lucas Souza. Lucas Souza, ok. Cleiton Moreira, já anotei. Elisália, ok. Cadê o Augustinho? Carlivani, ok. Monalisa, Augustinho. Alexina, ok, Alexina. Cadê o Augustinho? Cleiton Alves. Ok, Cleiton Alves, tá aqui. Ok, Cleiton Alves. Natália, ok. Sulamita, ok. Luilton, perfeito, Luilton. Ah, faltando só você, querido.
Pronto, aqui nas minhas contas só está faltando. No Yutinho, né? Exatamente. Tá faltando aqui só a Sulamita e o Augustinho e o Silvio, é isso mesmo? Deixa eu voltar aqui. Sulamita, Augustinho e Silvio. Não, Sulamita, ok. Sulamita, ok. Augustinho é que tinha botado o item C que eu pedi para ele ajeitar. Viu, Augustinho? E o Silvio, ele tinha me perguntado aqui se ia ter o Meet. Hoje não, viu? Silvio, ok. Silvio, ok. Pronto. Ok. Pronto, pessoal. Tá aqui todos, ó. Devidamente anotado com os seus dois ok. Mona Lisa, Luilton, Cleite, né? Todo mundo aqui anotado aqui com os dois ok. Certo? E assim, depois de 1 hora e 15 minutos de live... Assim, deixa eu botar o gabarito, né? Deixa eu botar o gabarito e eu volto aqui pra gente dar os arremates finais, tá? Deixa eu botar aqui o slide e a resportinha, né? Ó, o que pega aí é o tal do 0,06, tá vendo? Ó, são três zeros. Aí ele é que pega, né? Aí por isso que dá 1,04, tá bom? É isso que é o detalhezinho, certo? Então, deixa eu agradecer a vocês aqui, certo? Eu queria agradecer pela noite de hoje, eu peço perdão aí porque ficou sem slide naquela hora, o problema foi entre... Explico, Elisália, deixa eu explicar aqui, bem rapidinho. Olha, Elisália. Probabilidade de acontecer o evento A é 0,004. A probabilidade de acontecer o evento B, que é cega, é 0,007. E para ser surda e cega, que é a interseção, é 0,006. Por que duas pessoas aí erraram? Porque aqui tem três zeros, ó. É 0,0006. Entendeu? Então, esse que foi o problema. Quando eu somo aqui, dá 0,11. Se eu diminuir 0,0006, dá 0,0104. Se você diminuir um zero aqui, realmente dá 0,05, né? Mas não é o item B por causa disso. Porque aqui, ó, é 0,0006. É uma pegadinha que tinha na questão. Tá certo, Elisália? É só isso mesmo. Vou colocar agora, viu, Carlivânia? O slide, tá bom? Então, pessoal, agradecer a vocês. A gente não tinha se visto há 15 dias, né? Fico logo emocionado. Sexta-feira, turma zona gigante, todo mundo participa, muita gente participando. Muito obrigado a todos. Boa noite, fique em casa e se cuide, viu? Próxima sexta a gente se encontra, tá bom? Muito obrigado. Deus abençoe cada um de vocês. Boa noite. Tchau.